Chuva torrencial em Blumenau na noite de segunda-feira, 16 de outubro, às 19 horas. O motorista anda devagar aqui porque não consegue ter uma visibilidade boa por causa de muita chuva. A rua aqui já está alagando. Um aguaceiro gigante aqui. Previsão é para chover mais de 100 milímetros. Muita água. Muita chuva em Blumenau neste momento, 19 horas do dia 16 de outubro de 2023. É muita chuva. Não tem ideia do que está chovendo aqui neste momento. As consequências vão ser catastróficas novamente, porque o rio já está em... ainda continua em 6 metros, rio Itajaí Sul. Dependendo de como vai chover essa noite, ele poderá chegar aos 9 metros no dia de amanhã. E trazendo mais consequências para Blumenau e para o Vale do Itajaí. Olha só como chove.